A conceituada marca de cosméticos Angelif lançou a nova linha e o Flash Vidas marcou presença no evento, que contou com a presença de muitas figuras públicas. A pele é um dos órgãos do corpo humano que requer mais cuidados e o Flash Vidas veio à procura dos cuidados que os nossos famosos têm. Costumo ter cuidados com a pele, sim, evidentemente, tenho que ter. Tinha menos aqui há uns tempos, agora estou com mais. Porque, mais uma vez, porque a idade traz essa consciência. A limpeza para mim é fundamental, porque quase todos os dias estou maquilhada e, portanto, quase todos os dias tenho que ser rigorosa com essa limpeza. E depois bebo água, mais em forma de chá, por acaso, porque eu não gosto muito de água, mas ponho sempre um pacote de chá qualquer para ir bebendo ao longo do dia. E eu sou feliz, eu acho que vivo com isso também. Tarde, mas sim. Ou seja, nos meus 20, 30, que eu acho que é importante tratar da pele, que é para a pele ir-se habituando a ser tratada. Eu não tratava muito da pele. Mas depois comecei com mais cuidados, até porque nós maquiamos muito para novelas, para teatro, etc. Mas não, temos mesmo de ter cuidado. E a partir dos meus 30, tive que recuperar o tempo perdido. E sim, tenho bastante cuidado com a pele e com a alimentação também, com beber água, porque tudo isso ajuda a pele. E com os cremes, obviamente. Podes partilhar algum truque connosco? Truques realmente não tenho. É mesmo aquilo que eu estava a dizer há bocado, é nunca dormir maquilhada, que é daqueles erros que muitas pessoas fazem, às vezes por cansaço, mas eu tento mesmo, às vezes cansada, quando chego a casa do trabalho, é mesmo tirar a maquilhagem, ou eu tento ter umas toalhitas, que também não é o perfeito, no carro, e vou tirar enquanto estou a caminho de casa, é mesmo, e pôr um creme, nem que seja o básico dos básicos, hidratante na cara, porque a nossa pele, vamos ter que viver com ela tanto tempo, enquanto cá durarmos, não é? Por isso temos que cuidar dela, e se cuidarmos da pele, também se vai refletir um bocadinho em nós, vamos estar mais felizes, e gostamos aqui de também o espelho reflete, por isso. Truques, eu acho que beber muita água é muito importante. Uma das coisas que eu tenho sempre a pele bastante hidratada, não é só pelos cremes, mas beber muita água. Acho que beber água de manhã, eu digo sempre isso a toda a gente, é bom para a saúde, é bom para o corpo, portanto é bom para a pele também. Depois há aquelas coisinhas caseiras, a gema de ovo, com limão, etc., que já estive aí a falar, que podemos fazer. Se quem não pode comprar uma boa máscara, pode fazer em casa e os resultados são ótimos. Portanto, é ir à internet, é fácil, tem lá muitas receitas. Gostar e ser gostada, mas gostar, porque eu acho que se gostar, de gostar, recebe-se.